Esta caminhada foi praticamente um fracasso. Não porque eu quisesse, como é claro, mas por outras razões. Principalmente a nível de trânsito. Muito trânsito. Provavelmente por causa dos cortejos que têm havido para a festa dos tabuleiros. Acho que terá sido por isso. Mas prontos. Não foi muito mal. É mais ou menos. Dei para aliviar um bocadinho a cabeça. Dei para aliviar um bocadinho a cabeça, pessoal. Estou aqui agora a sair de Santa Marta em direção a Valbom. Até ao próximo. Tchau!